Cauã, você acha que no exército é só rastejar, né? Não é, não. Tem que fazer comida. É, isso aí é pra fazer comida, sabia? Não é negócio de chope, não, viu? Opa, com Não é certeza. negócio de chope, não. Com Como que certeza. fala chope lá no Peru? É, igual, não muda. Não muda? Não muda, não muda. Chope mesmo. E cozinha? Também é cozina, cozina. Cozina? Cozina, Entendi. cozina. Olha aí. Cozina. O senhor já sabia que era assim que faz a comida no acampamento? No exército peruano, a gente Também viu é igual? Já É igual? O senhor conhece bem o exército brasileiro ou não? Pouco ainda? Muito pouco, muito pouco, muito pouco. O exército peruano, você teve bastante contato? A gente passa um ano, né, no serviço militar obrigatório. Lá, né? Também tem serviço militar obrigatório no Tem, Peru? Lá falta rapaziada, falta. Por então, que falta? A população é pouca, né? Ah, é pouco. Praticamente todo mundo serve, então? Com quantos anos? 17 anos. 17? 17. Já está servindo. Aí serve um ano só. 9 meses, geralmente 9 meses. Né? Aí terminou e volta para casa. Volta pra Fica casa. Como reservista. Isso mesmo. Aí vem todos os anos isso. Sim. É bem parecido então com o nosso. É, o nosso a lei é a mesma. É a mesma praticamente. Sim. Só que aqui acho que tem mais excedente de juventude, né? Tem bastante. E não todos Sobra, né? Ingressar, né? Entendi. Mas lá é diferente, lá tem que passar. O senhor tudo. Serviu então? Sim, todo mundo. Ficou marcado na vida do senhor? Com certeza. Até hoje, o antes senhor. E depois. É? Antes e depois. É a mesma coisa, todos os reservistas falam a mesma antes coisa. Antes e depois. A gente aprende coisas além da atividade militar, não com é? Com certeza. Companheirismo. O que o senhor lembra mais dessa época? Ah, com certeza é a união, né, da turma, né? A fraternidade, né? A confraternidade, aliás, né? Isso. Isso. É muito Vocês bonito. Se reúnem lá também, assim, as turmas se reúnem. Para fazer confraternização? Tem, sim. Eu pessoalmente não participo porque o senhor fico tá aqui, aqui no né? Brasil, né? Entendi. Mas geralmente tem as turmas que. Quem sabe agora ele segue aqui para o Exército Brasileiro? Ele já é. Ele já é natural, né? Nasceu aqui, nasceu aqui. Então ele vai servir. Com certeza ele. E pelo jeito vai seguir carreira. Pelo jeito, capitão, porque eu vou falar para o senhor. E ó, tem que ser mais de capitão, tá? Tem que ser mais, né, Noel? Com certeza, com certeza. Então é isso aí, Cauã, boa sorte, hein? Eu acho que a gente vai se encontrar, porque diz que lá dentro tem mais coisa do shopping ainda. Tá? Aí eu vou filmar você lá. Continua muito, seu passeio aí. Desculpa legal, interromper legal. Mais uma vez, viu? Legal, e vou pegar um pirulito aqui, ó. Pode, né? Não sou criança não, mas pode.